Oi, gente! Hoje eu estou muito feliz e vou mostrar para vocês em primeira mão uma novidade da Planet Girls e a Barbie. É uma collab que acabamos de fechar e está sendo um sucesso. Vocês sabem por que eu escolhi a Barbie? Porque a Barbie foi a primeira boneca empoderada do mundo. E quem criou a Barbie? Uma mulher. A americana Ruth Handler, cofundadora da Mattel, criou a Barbie em homenagem à sua filha, que tinha o mesmo apelido da boneca. Em pouco mais de 6 décadas, a Barbie teve mais de 180 profissões. Barbie já nasceu conectada com o mundo fashion. Sua primeira versão vestia maiô listrado, óculos gatinho e brincos de argola. Virou ícone e ganhou versões customizadas por estilistas super famosos. Agora, você sabe qual é o segredo do sucesso desse ícone fashionista? A Barbie se reinventa sempre e constantemente, assim como a Planet Girls e nós mulheres. O lançamento dos novos tipos de corpo da linha Fashionistas foi tão polêmico que virou capa da revista Time, provocando uma reflexão sobre padrões de beleza. Até porque a Barbie, anos atrás, ela tinha um padrão de beleza único e até eu acho que muitas meninas tentavam se espelhar nesse único padrão e ela desconstruiu isso e hoje em dia ela é diversas personalidades, todos os tipos de tom de pele, cabelo e com certeza tem tudo a ver com a campanha da Planet. Diversidade, bom, eu acho que são muitas coisas e no dia de hoje, né, a gente acaba tendo vários patamares de diversidade e tudo hoje em dia acaba virando diversidade. Então eu acho que diversidade é ser você mesma, ser quem você quiser ser, independente das pessoas, independente de opiniões, independente de energias, é isso. A diversidade começa de dentro para fora, então eu acho que a gente se aceitar do jeito que a gente tanto esteticamente quanto mentalmente, é a diversidade para mim. A Barbie começou a representar a diversidade a partir do momento que eles começaram a ver não só um padrão estético aceito pela sociedade, como começou a incluir todo mundo, inclusive eu me encaixo nesse todo mundo que eu acabei de dizer. Então, Dri, o padrão de beleza eram meninas magras, loiras, meninas que sempre estavam na moda, assim, sempre tinha algo de poder aquisitivo muito grande e que as pessoas queriam também. Então, o padrão geralmente era esse. Olha, eu sempre soube das minhas possibilidades, então eu nunca era uma pessoa ligada a tantas marcas, sempre tentei usar daquilo que era da minha possibilidade da melhor forma possível. Cada um poder ter essa representatividade da Barbie e se sentir representado. E Dri, o que tá essa coleção, a coisa mais linda, eu tô apaixonado, todas as peças eu vou querer levar pra minha casa, os tênis, tudo, tá incrível, sério, gente, vocês vão amar muito. Gente, a coleção tá maravilhosa, inclusive tem um look que eu amo, que eu amei na verdade, é um look todo rosa, bem menininha e tá super incrível. particularmente
particularmente estou amando as estampas. Eu acho que as cores estão belíssimas, tá tudo casado assim comigo, assim, com o meu estilo. Eu achei muito, muito lindo. Mistura de jeans com rosa, com estampa, moletom. É algo assim que eu fiquei apaixonada a hora que eu cheguei e vi. De verdade, amei, amei muito. Maravilhosa, tá perfeita, todos os lookinhos, gente, tá muito Barbie, muito Planet e muito a minha cara também. Ah, com certeza esse vestido aqui, com certeza, gente, foi o primeiro que eu usei e eu já queria colocar de novo, já queria levar, não posso levar hoje, mas eu tô apaixonada por esse vestido aqui, ó, com os desenhos das Barbies, tudo. Gente, a coleção tá incrível, só tem vestido assim e roupas lindas e eu amo estampas mais cool, assim, que você pode brincar mais e eu tenho certeza que todo mundo vai se identificar porque descreve muito da personalidade de cada pessoa. Se eu pudesse escolher uma Barbie para ser, eu seria com certeza a Barbie Vitiligo, porque eu não mudaria nada na minha história. Eu com certeza teria vitiligo novamente para continuar nesse meu papel de mudar e transformar vidas através da minha vivência. Então, não seria outra Barbie a não ser a Barbie Vitiligo. E Débora, agora eu quero saber, qual Barbie você seria? Eu acho que se eu pudesse ser a Barbie por um dia, eu seria a Barbie veterinária, porque ser veterinária era um sonho de criança e eu adoro animais. Então, acho que essa seria a Barbie veterinária. Gê, e você? Qual você seria? Então, Dri, eu acho que eu escolheria a Barbie na praia, hein? Não nego por ser carioca. E você, Lucas? Quero saber que Barbie que você escolheria ser. E, gente, a Barbie que eu escolheria pra ser por um dia é a Barbie maquiadora. Vocês tinham dúvidas disso? Acho que não, né? Gente, e eu quero saber de você, Fran, qual que é a sua Barbie? Bom, se existisse uma Barbie youtuber, com certeza seria com uma câmerazinha de vlog, assim, sabe? Bem que podia ter, né, Barbie? Mas e aí, Idri, se você pudesse ser uma Barbie, qual você seria? Se eu fosse escolher ser a Barbie por um dia, eu escolheria a fashionista. E você? Qual Barbie você seria? Aproveita e se inscreva no meu canal. Aliás, vocês têm curiosidade para saber um pouquinho da história da Planet Girls? Como eu criei a marca? Então, se inscreva no canal e coloque lá os seus comentários e as perguntas, tudo o que você quer saber sobre Planet Girls.